Então hoje é uma boa noite, né? Muito bem, olha. Pode afastar a pernoca. Não tem música, até porque eu quero explicar bem esse negócio que eu vou fazer. Chega lá em cima. Vai ficar redondinho? Fica redondinho, é. Segura bem lá em cima. Isso, deixa eu vir mais pra cá. Vai lá. Isso, aproveita, a senhora tá de tênis, tá ótimo. Alonga lá atrás, põe o queixo no peito. Respira fundo. Assopra. De novo. E assopra. Joga pra lateral. Estica lá em cima. Junto na cabeça. Isso, segura. Troca de lado. Estica. Respira. Isso. Desceu, foi lá embaixo. Boa noite. Foi lá embaixo. Isso, isso. Solta bem o tronco. Respira fundo. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. E assopra. Joga o braço lá atrás. Isso. Pega lá atrás. Assim, vai até onde der. Segura aí um pouquinho. Respira fundo. E a Duane, hein? Está estudando. É melhor estudar também, né? Aí afasta o joelhinho assim, ó. Segura aqui um pouquinho. Isso. Isso. Empurra pro lado. Hoje pra vocês do canal, tomara que não fique escuro, mas acho que tá dando pra ver por aí. Eu vou fazer uma aula de pilates, mas eu vou explicar mais coisas da respiração, tá? Pra ficar bem claro como é que é a respiração do pilates e do hipopressivo. Respira. Puxa. Segura um pouquinho do lado. Isso. Prende a barriga. Trocou de lado. Puxa o outro. Puxou embaixo. Joga o braço lá na frente assim, ó. E olha pra cá. Respira. Assopra. Sobe o braço lá em cima. Segura bem alto. Isso. Alongou lá atrás um pouquinho. Vira o tronco. Olha lá em cima. Aí, voltou. Troca de lado. Olha lá em cima. Muito bom. Voltou. Respira. Assopra. Mais uma. Assopra. Juntou a perninha. Isso. Desceu. Segura lá. Deixa a perna esticada. Não precisa pôr a mão no chão se não der. O que eu quero é que deixe a perna bem esticadinha, tá? Segura lá. Respira fundo. Assopra. Respira. Assopra. Isso. Mais duas. Inspira. Assopra. E de novo. Assoprou. Subiu devagarinho. Respira fundo. Dá só uma alongadinha lá na panturrilha lá atrás, ó. Força o pé lá atrás. Encosta assim. Isso. Desce um pouquinho. Joga o tronco lá atrás. Força, vai sentir alongar aqui. Encaixa o quadril. Isso. Subiu o braço. Aí. Bom, troca de lado, mesma coisa. Vira. O outro. Encaixa bem o quadril pra sentir alongar aqui. Isso. Desce o bumbum, subiu. Olha lá em cima. Não fizer esse encaixe, desequilibra. Para. Voltou. Respira. E assopra. Vamos deitar. Aonde? Em outros bairros? É aquele menino do... Bonitinha. Logo, agora eu achei um produto que vou conseguir deixar meu cabelo calmo. Poder deixar ele crescer. Olha, é uma pena que a senhora não tá com um colchãozinho. Nós vamos deitar agora. Aí a senhora fica de olho, tá? Bom, gente, pra quem nunca fez pilates, deixa eu ver quem nunca fez pilates.
só fez online, né? Então você sabe como é mais ou menos. Mas olha, como tem muito aluno novo no canal, ó, hoje o chinelinho vai servir, ó, pra gente apoiar o calcanhar nele, tá? Muito bem. Pilates a gente vai trabalhar sempre a parte central do corpo, que é essa daqui. A maior parte que a gente trabalha é essa. E tudo vai da respiração. Então a gente sempre vai assoprar quando aproximar, respirar quando distanciar dos membros inferiores. Sempre na aula de Pilates, tá? Assopra quando vai, respira quando vem. Quando eu for fazer o hipopressivo, que é aquele que puxa pra dentro, eu explico melhor, tá? Vamos deitar um pouquinho. Puxa o joelhinho. Vamos dar uma alongada ainda. Estica a perna lá em cima. Segura lá um pouco enquanto eu prendo o cabelo. Segura. Vou fazer um coque mais aqui em cima. Estica a pontinha do pé. Estica bem o joelhinho. Isso. Flexiona o pezinho agora. E projeta lá pra trás. Pra alongar aqui embaixo. Põe a cabeça no chão. Aqui eu tô só amarrando o cabelo aqui. Cabeça no chão. Aí. Vem. Tenta tirar pouco daqui. Prende a barriga, flexiona o pezinho. Pega lá no pé. Segura. Aí, segura. Estica bem. Aí, vem abrindo. Deixa alongar. Relaxa. Ai, se pode. Vai. Segura aí. Aí, fechou. Desce a perna esquerda só. Deixa só a direita. Puxa. Isso. Trocou. Puxa a outra. Isso. Subiu. Respira fundo um pouquinho. Assopra. Respira. Aperta um tornozelo no outro, assim, aperta. Como se estivesse segurando alguma coisa bem aqui, ó. Mantém a perna bem estendida e abre as pernas um pouco. Abre assim, pra fora. Força pra fora. Isso. Respira. Tira o tronco. Respira, desce a perna. Assopra, sobe. De novo. Olhando pro umbigo. Muito bom. Relaxou. Vamos dar uma aquecidinha no abdômen, tá? Braço lá em cima. Respira fundo. Subiu. Comigo, vem. Um, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, seis, sete, oito. E mais um. Sopra, assopra. Seis, sete, oito. E mais um, dois, três, quatro, seis, sete. Aí, parou, alongou. Respira fundo. Assopra fundo. De novo. Assopra. E mais uma. Assoprou. Tirou a perninha do chão. Segura aqui em cima. Flexiona o pezinho. Braço em cima. Olha pra cima. Tira o tronco. E vem. Um. Três. Seis. Sete. Oito. E um. Três. 4, 5, 6, 7, 8, mais 1, 3, assopra, assopra, sempre assopra, mantém o joelho preso, 4, 8, mais um pouquinho, 2, 3, 4, 5, 6, 7, parou, relaxou, respira, joga os braços lá atrás, assopra, volta o braço, mais uma, inspira, joga o braço, assopra, volta o braço. Mais duas.
última. Gente, parece que é um pulo fechado. Muito bom. Segurou na borboletinha. Deixa eu por aqui. Sobe o braço. Ó, flexiona, abre o pezinho, ó, não deixa ele fechado. Abre, encosta um calcanhar no outro e abre o pezinho. Braço lá em cima. Tirou o tronco. Foi. Um, dois, olha pro centro. Quatro, cinco, seis, sete, oito. E um, dois, três, assim, ó. Mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Último. Um, dois, três, quatro, seis, sete. Deu. Uau. Alonga. Respira. Tem música, é muito esquisito, né? Respira. Assopra, mas é que é só aquecimento mesmo do Pilates. Respira. Estica a perninha lá. Deixa bem esticadinho. Braço lá em cima. Respira. Assopra. Tirou o tronco. Só um pedacinho. E vai. Um, dois, três, quatro. 2, 3, deixa o tornozelo grudado no outro. 7, 8, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alongou. Oi, oi, agora eu tenho você. Estica. Fica aqui, Aline, ó. Oi, tudo bem? Poxa, não, mas faz de levinho, porque quando você faz em cima da dor, esse ácido lático melhora, tá? Amanhã ele vai estar melhor. Mas são 48 horas assim, tá? De sofrimento. 48 a 72. Lembrando de mim o tempo todo. Muito bem! Eu me perdi, o que que eu dei, gente? O que que foi que eu dei? Foi com a perna esticada assim, é? Foi, né? Subiu. Sobe uma só. Deixa a outra de braço esticado, tá? Era isso que eu queria. Braço direito lá, braço esquerdo cruzado. Ó, pé virado. Não pode, tenta deixar esticada. E aqui embaixo, estendida, tá? Subiu, foi. Um, dois, três, quatro. Isso. Seis, tá ótimo. Sete, oito. Não, tá certo, só tá com a perna trocada. É, né? É. Não, não tá não, tá certo. Continua. Oi, força. Sete, oito. Um, dois, quatro, seis, sete, último oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, parou, alonga, respira, assopra, mais uma, assopra, olha gente, muitos não fazem esse aquecimento de Pilates que eu faço. Eu gosto de fazer para não deixar o abdômen ficar tão dolorido nas aulas, nas primeiras aulas de Pilates, tá? Trocou de perna. Subiu. Flexionou. Abre. Estica. Subiu. Ficou. Um, dois, três, isso, quatro. Estica de baixo. Pezinho de baixo. Isso. Força. Força. Bom, vamos começar o negócio, hein? Olha, respira só para descansar primeiro. Assopra, volta. De novo. Voltou. Lembrando que o Pilates queima muitas calorias, tá? Respira. Assopra. Primeiro movimento, vai subir, subir. Balançar, ainda não, vamos combinar assim, eu vou fazer um, e aí vocês vêm, aí eu, tá? Primeiro eu faço os primeiros, aí vocês fazem depois. Vamos lá, respira, esse você já sabe qual é, pode fazer comigo, respira, sobe, subiu, balançou.
Assoprou. Tira a cabeça do chão. Isso, assopra. É isso mesmo. Vai. Respira. Assopra. Respira. Assopra. Respira. Assopra. Lembrando que o braço tem que estar durinho, tá vendo? Tudo durinho. Respira. Estica a ponta do pé. Mantenha a coluna bem grudadinha no chão. Vai. Parou? Desce. E desce. Respira. Esse é um dos mais complicados. Dos mais difíceis, assim, a título de peso. Sopra. Respira. Olha o próximo, só. Primeiro olha. Tá? Vamos fazer esse. Preparou. Segurou na postura certinha. Mão direita ou mão esquerda no joelho direito. Mão direita no tornozelo direito. Ao assoprar, a gente puxa, ó. Respira. Devagar. Puxa, assopra, respira e assopra. Puxa esse joelho para alongar também. Vai, respira, assopra, respira, assopra. De novo, respira e assopra. Mais um pouco. Assopra, respira, respira e assopra. Sopra. E a última. Aí, relaxou. Estende a perna, desce o tronco. Respirou. E lembrando que no Pilates real, tá? Não que esse não seja o real, ele é, mas até umas misturas minhas. Não tem isso aqui, ó. Essa respiradinha básica aqui não, tá? É terminou um, começa o outro. Terminou um, começa o outro. Mas ainda não dá pra fazer isso. Muito bem. Presta atenção no outro movimento, ó. Respira. Não faz não. Vai puxar. Ó, dois jeitos pra segurar. Pode segurar mão direita, mão contrária no tornozelo e a mão da mesma perna na batata da perna. Ou pode segurar aqui o tornozelo, tá? Ou pode segurar aqui. Tá bom? Muito bem. Respira. Sobe o tronco. Subiu a perna. Foi. Assoprou. Respirou. Assoprou. Respirou. Assoprou. Respirou. Devagar. Força, puxa a perna, força, isso, força, isso, sopra, inspira, assopra, inspira na troca, assopra na vinda, força, 7 e 8, aí desceu perna primeiro, desce o tronco depois e respira, e assim, respira, assopra, mais uma, assoprou, muito bem, travou as mãozinhas, presta atenção, vai travar, cotovelos e braços, tudo. Subiu a perna, nós vamos rodar a perna em direção para fora, vai rodar, subir, cuidado para não mexer o corpo, tá, tem que estar com a mão bem travada no chão, empurrando o chão para baixo, então vamos lá. Trouxe a perna, empurrou o chão e foi. Respira. Assopra. Respira. Força a cervical para encostar no chão. Assopra. Estende o pé de baixo. Não deixa nada mole. Endurece as pernas. Sopra. 4. Parou. Recolheu. Traz a outra. E foi. Puxou. E foi. E 1. Sobe. E 2. Sobe. 3. Assopra. Respira. Assopra. E o último. Assopra e recolheu. Descansou. Respira. E assopra. Isso. De novo. Inspira.
E assopra mais uma vez. Inspira. E assopra. Vem. Subiu. Mãozinha no joelho. E pulso para sentar. Segura aqui na pontinha. Vamos fazer a bolinha. Rolar como uma bola, olha. Vai descer. Segurar. Tá tentando encostar o pé no chão. Se der, se não der, pode pôr o pé no chão. Pode pôr a mão aqui ou pode pôr a mão aqui. O certo é aqui, tá? Aqui facilita, aqui dificulta. Tá bom? Vamos lá. Respirou. Foi. Segurou. Foi. É assim mesmo. Segurou. Tem uns que vai e fica, tá? Foi. É que nem uma bola mesmo. É isso, é uma bolinha, vai, foi. Só que a minha, ela é quadrada mesmo. É quadrada de um lado? Foi. E a última? Foi. Voltou. Ai, segurou. Aí. Entalou no meio? E hora que vara que não. Tá ótimo, é isso aí. Muito bem, agora vamos usar o chinelinho. Apoia o pezinho lá no chinelo ou no tênis. Tá? Sobe a pontinha do pé. Mosquei. Você faz as vestidas? Agora sim. Isso quando a gente não come, né? Não tá não, amor. Pode ter certeza que não tá. Segura aqui, ó. Olha primeiro como é. Vai respirar. Descer. Respirar. Descer. Ele é maravilhoso, é o racha. Vai lá. Respirou. Desceu. Respirou. Desceu. Deixa o braço atrás da orelha lá. Inspira. Assopra. Inspira. Assopra. De novo. Inspira. Assopra. Inspira. E assopra. Mais quatro. Foi. É maravilhoso ele. Assopra. Foi, estica como se alguém estivesse puxando vocês. Desceu. Mais dois. Foi. Desceu. E a última, sobe o pé. Foi. E voltou. Desceu. Muito bem. Afasta um pouquinho mais só. Isso. Isso. Olha só. Presta atenção só nos braços, tá? Só nos braços. Respirou. Desceu. Respirou. Desceu. Tá, ó. Respirou. Desceu. Olha, tem uma linha, tá vendo? Respirou. Desceu. Isso, tá bom. Vai, começa com o lado esquerdo pra cair pro lado direito. Respira. Desce. O dedinho da mão encontra com o dedinho do pé. Sobe o pé, ó. Respira. Assopra e respira. Assopra de novo. Inspira. Assopra. Mais uma. Isso. Assopra. Olha o tronco reto. Força. Voltou. Desceu. De novo. Respira. Assopra. Inspira. Sopra. Mais uma. De novo. Mais devagar. Desceu. Mais duas. E a última. Maravilhoso. Vira de bruço. Deu cãibra? Ó, deixa o queixo no colchão, tá? Vou virar assim. Chegar direitinho. Muito bem. Abre o braço. E afasta as pernas também. Joga o braço um pouquinho lá pra cima, na diagonal pra cima, tá? Então nós vamos subir o braço direito e a perna esquerda. E olhar pra cima. Mas primeiro vai respirar, assoprar, prender o abdômen e tirar os membros que tem que tirar, tá? Respira. Assopra. Travou o abdômen. Tira a cabeça. Tira o braço direito, perna esquerda. Vê que falei o contrário, mas dá. Segura aí. Respira. Assopra. Respira. Assopra.
Mais uma. Assopra. Mais uma. E a última. Relaxou. Bota o queixo. Relaxa. Esse exercício é para toda a parte de trás da coluna, claro. E principalmente para a musculatura. Que são essas duas aqui, ó. E quando elas ficam fracas, é ela que dá dor na coluna, aquela coisa toda. Muito bem. Braço esquerdo, perna direita agora, tá? Respira. Assopra. Subiu a cabeça. Subiu o braço. Subiu a perna. Respira. Estica essa perna. Estica o braço como se estivesse puxando ali, puxando lá. Vai. Aí, relaxou. Respira. Assopra. Mais uma. Assopra. Aqui, ó. Vem aqui, vem, Rashi, vem. Olha, é muito metido. Nem olhou na minha cara. Ó, entrelaça os dedos lá atrás. Presta atenção nesse movimento. Vai respirar. Assoprar. Tá, ó. Respirar. Assoprar. Olha a minha mão como é que tá, ó. Tá? Vamos lá. Entrelaçou os dedos. Esticou lá atrás. Respirou, subiu. Assopra, desce. De novo. Encosta o calcanhar no outro, vai. Foi. Mais um pouco. Só mais três. Muito bom. Trouxe o braço, apoia o pezinho no chão, respira fundo, assopra, travou o abdômen, tira o quadril, subiu aqui. Junta bem o joelhinho, subiu. Muito bem. Vamos continuar o movimento, presta atenção no que vai ser, vai respirar, assoprar, esse vocês já conhecem, tá? Estica, assopra, tá? Vamos lá. Respira fundo. Assopra fundo. Travou o abdômen. Tirou. Braço direito, perna esquerda. Assoprou, encolheu. Respirou, esticou. Vai. Sete e oito. Termina o movimento e recolheu, relaxou, fica embaixo, respira, assopra, inspira, assopra, mais duas dessas, inspira, assopra, e a última. Subiu na posição de novo. Agora vamos subir o contrário. Braço esquerdo, perna direita. Vamos lá, respirou. Oi? Olhando pro chão, tá? Olhando pro chão. Respira. Trava. Tirou. Tirou. Achou equilíbrio? E vem. Assoprou. Voltou. Isso, assoprou. Voltou. Mantém o umbigo encolhido. Puxa o umbigo lá pra dentro. Isso. É a outra perna que sobe com esse braço. Vai, sobe o braço e a outra perna. E esse, isso, é isso, é isso. Vai. Vira, aí assopra. Só mais um pouco. Respira. Assopra. Inspira. Assopra. Só mais três, vai. Inspira.
assopra e o último respira e assopra. Terminou? Muito bem. Abaixou. Respira fundo. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Assopra. Muito bem. Deitou de novo. Vamos fazer o rodar para frente. Presta atenção como é. Alguns vão conseguir, outros não, tá? É normal isso. Respirou, respirou, respirou. Assoprou, assoprou, assoprou. Respirou, respirou, respirou. Assoprou, assoprou, assoprou. Aí respira, respira, respira. Assopra, assopra, assopra. Vamos tentar? Vamos lá. Respira. Assopra. Tirou a cabeça. Respira. Assopra. De levinho, respira. Assopra. Isso. Vai lá, mais quatro. Respira. Assopra. Respira. Assopra. Inspira. Assopra. Vai lá. E um. Assopra. Respira. Isso, assopra. De novo. Desce. Mais quatro. Cueca. Vai, de novo. Eu adoro fazer isso, mas minha cueca aparece nessa. Calça dentro. Vai. E o último. Só o último agora, de verdade. Foi. Soprou. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Tá ótimo. Fica aí. Deitadinho. Bracinho no chão. Subiu a perna. Este movimento seria aqui. Tá? O nosso vai ser esse. Tá? Por enquanto. Depois a gente vai fazer ele cumprir. Então vamos lá. Subiu. Vamos rodar primeiro pro lado direito. Cinco vezes. Descansou. Depois cinco vezes pro outro lado. Descansou. Tá? Vamos lá. Tirou a cabeça do chão. Subiu. Rodou. Um. Dois. Isso. Três. Quatro. E cinco. Roda direto que foi fácil. Vai, troca de lado. E um. Dois. Assopra. Respira. Assopra. Respira. Assopra. E respira. E assopra. Aí, muito bem. Desceu. Presta atenção. Vai subir. Rodar pequenininho. Tá? Então, cinco pro lado direito, cinco pro lado esquerdo. Mão, em, mão no chão, sobe a cabeça. E foi. E um. Respira. Assopra. Respira. Sopra. Isso. Vai. Sopra. Muito bem. Relaxou. Ah, esse não dá pra ir direto ainda, não. Respira. Assopra. Lembrando que a mão tem que estar travada no chão, como se fosse um trator travado no chão, tá? Aqueles que são escavadeira. Subiu. Vamos pra lado esquerdo. Travou, tirou a cabeça e foi. Respira. Assopra. Você tem desconto, tá? É, de ontem. Respira. Assopra, respira, assopra, respira, assopra, respira e assopra. Tá lindo? Relaxa. Já acho. Joga o braço atrás. Que horas são aí, alguém que eu me perdi? Oito. Já? Três pras oito. Um pras oito.
Nem percebe que passa. Vai, respira. Vamos pro hipopressivo, hein? Seguinte, vamos sentar. Vira assim. Chama a Vera, tá? Vamos chamar ó, a Vera. Nós vamos ficar nessa posição aqui, ó. Tá? Será que dá pra todo mundo? Tá? Tá, né? Muito bem. O hipopressivo, gente, é o soluço. Então vocês têm que imaginar uma ideia de soluço. Andréia, pra você, que é minha aluna, que daqui a pouco eu vou dar aula pra você lá no prédio. Mas ela fez uma pergunta muito séria. Que nem, como é que a gente faz pra... Vocês estão conseguindo puxar, né? Tá sentindo bem puxadinho? Como é que faz pra fazer puxar o abdômen pra dentro no hipopressivo? Exatamente, pra não conseguir. É, não, mas você faz a técnica. Você faz a técnica. Ó, a questão é conseguir fazer a técnica, tá? Ó. Vai eu tirar a roupa. Olha, a barriga, ela vai encher. Vou fazer de lado primeiro. Você enche. Barrigão, assopra. Quando tá sem ar, aqui, ó. Imagina o soluço. É isso. Só que é um soluço parado. Tá? Por enquanto, a gente não vai fazer a mexida das mãos. Esse movimento com a mão. Esse movimento com a mão faz mexer a barriga, mas a gente não tá nem conseguindo fazer o hipopressivo direito, que dirá isso. Então vamos fazer o treinamento certo primeiro, tá? Então olha só, nós vamos respirar uma, soltar, respirar outra, soltar, respirar outra, soltar. Na terceira que vai. No máximo 8 segundos sem ar, senão a gente desmaia aqui. Tá? Ó, aperta esse bumbum. Oi. Vocês não viram? Verdade. Ó, respira. Encheu. Assopra. Soluço. É o soluço mesmo. Essa... O que, que a gente está trabalhando aqui? O músculo do diafragma. É ele que vai ser trabalhado e é ele que evita o soluço e é ele que dá o soluço. Tá? Então ele trabalhado ajuda para quem canta. Alguém faz coral aqui? Faz... Não, é a dona Nativa que faz coral. Eu vou fazer. É, vai fazer também? Karaokê. Karaokê também. Ajuda na banheiro também. Banheiro eu adoro. Banheiro é convite se eu sou vingado pelo chuveiro. Vai, ó, vai segurar a mãozinha aqui. Quando fizer a sucção, aperta. Porque quando apertar o abdômen vai pra frente, tá? Então vamos respirar. Assoprar. Ainda não, vai. Respirou. Assoprou. Ainda não. Nessa agora, vai respirar. Assoprou. Agora. Respira. Isso, são três vezes, olha lá, respira. De novo, aperta o bumbum, respira. Assopra. Respira pela barriga. Assopra. E mais uma. Assopra, vai. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Vai nessa. Ó o soluço. E respirou. Presta atenção nesse agora. Doeu o joelho? Vou fazer um já de pé, tá? Ó. Quando respirar, vai subir. Eu vou fazer. Vai respirar. Assoprar. E puxar. Tá? Vamos fazer? Ó. Vou virar aqui, ó. Respirar. Assoprar. E puxar. Tá? Vamos lá. Vai, respira. Vira a mão pra baixo. Abre um pouco mais. Na largura, ó, a ponta desse dedo aqui, ó, na largura deste ombro, dos ombros, tá? Não é aqui não, é aberto. Segura, arredondado, forte, ó, meu braço não tá mole não, duro. Respira. Assopra. Ainda não, inspira. Inspira. Vai agora. Respira.
Sopra. De novo. Vai. Na próxima. Foi. Puxou. Desceu. Respirou. Solta. Apoia a mão no chão. Vamos subir. Segurou aqui. Fica embaixo um pouquinho. Dobra o joelhinho um pouquinho. Vamos parar aqui no meio, ó. Dessa postura que vai fazer o hipopressivo agora, tá? Ó, cuidado com isso aqui no ombro. Ele tem que estar lá pra trás. Então vai, respira. Mesmo esquema. Quando respirar, vai fazer... puxar ele pra dentro, tá? Joga o quadril pra trás, vai. Inspira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Vai nesse. Puxou. Eu. Assopra. Olha lá, respira. Assopra. Inspira. Assopra. Vamos nesse já. Não, agora, agora. Não, agora não. Vai, respira. Vai agora. Foi. E respirou. Puxou. Respira. Puxa. Mais uma. Aí subiu. Muito bem. Só respira fundo. Pra relaxar mesmo. Segura. Inclina pra trás. Aperta o bumbum. Olha pra frente. Respira. Assopra, volta. Joga pro lado. E voltou. Joga pro outro. Voltou. Mais uma. Voltou. Entrelaça atrás. Joga, alonga lá embaixo. Queixo no peito. Aí vocês podem perceber que tá mais solto, porque a gente mexeu bastante. Essa aula é mais ou menos uns 45 minutos mesmo, não dá pra me fazer muito. Solta o braço. Subindo devagarinho. Respirou. Juntou. E respirou. E namastê, maravilha! Isso aí! Deu pra fazer, ainda bem. Esqueci o som, mas deu pra fazer sem som. A senhora gostou? É bom, faz bem, a gente se mexe. A senhora vai conhecer a dona Nativa. Será que não ficou muito escuro, gente? Eu acho que ficou bom. Essa aqui é minha nova aluna, que logo, logo vai chegando. Então, gente, olha. Eu fiz essa aula sem música pra vocês entenderem direitinho o que eu queria, tá? Porque senão não dá pra me explicar, às vezes a música atrapalha, o ritmo atrapalha um pouco. Mas o Pilates geralmente é com música mesmo, que tem a parte do abdominal e tudo mais. Mas deu pra fazer do jeitinho que eu queria. Aquele exercício que tá deitado assim, que levanta, por exemplo, você levanta o tronco e sim, a perna esticada. Sim. Pra mim é aquele dói. A coluna, né? Dói aquela parte da lombar. Quando esse exercício que ela falou, Rose, achei, né, Chuquinha? Que a Rose falou, ó, tem uma carteira ali, hein, gente? Carteirinha? É tipo assim. Gente, de quem será essa carteira? Será que não foi de manhã? Não, porque eu não dei aula de manhã. Não, tava aqui não. Ou de manhã de algum dia. Não é dela? Da senhora? Esse não tem um documento. Então, é o abdômen que tá um pouquinho mais fraco. O levanta e a perna reta. Quando deixa se reto. Essa parte, sente aqui. Nossa. Tem que ver se tem alguma lordosezinha. Eu tenho. Então, assim, quando faz o abdômen, bem falado, quando faz o abdômen que dá essa dorzinha aqui, nessa parte aqui, ó, é pra dar uma forçadinha. Porque ele vai encaixando. É como se fosse, tá vendo aqui? A coluna fica envergada. Você fazendo o abdominal, você vai encaixar ela, deixar ela encaixadinha. Doeu demais, para. Aí você só faz a força do abdômen. Você vai fazer o movimento. Fica na postura e faz só a respiração. Que esse é o trabalho do RPG. Aliás, eu vou fazer uns RPG aqui na praça, viu? É, eu tinha que fazer. É bom, é legal. É, dá uma postura. Claro.
Obrigado, viu? Mário. Fico muito dolorida. Olha, eu não... É minha, eu larguei aí. Ai, graças a Deus, tá aqui, é dela. Eu deixei ali. A gente tá falando bom. Gente, uma preocupação aqui. Obrigada, viu? De nada, imagina. Amanhã eu vou... Obrigada. Amanhã eu vou caminhar. Vai! Amanhã, mais uma de caminhada, que beleza. Vamos, 8 horas daqui. 8 horas em ponto mesmo, que eu vou conseguir chegar às 8 em ponto. Isso, 8 em ponto. Camiseta branca, eu vou falar hoje. Camiseta clara, pra gente não se perder, tá? Pra não perder minhas crianças na rua. Deixa eu falar uma coisa pra você. Você sabe do bem de É só dança amanhã. Colchonete. Tchau, meu amor, até amanhã. Amanhã é dança. Amanhã é só dança.